Los dias passam tras la eleição del 1º de julho e y los estragos de esta são cada vez maiores. Talvez para muchos que apostaban por un cambio en México, nunca se imaginaron el tamaño que este tendría en un país que históricamente había sido gobernado por la derecha y extrema derecha. Si Andrés Manuel López Obrador será el nuevo presidente de México, eso ya todos lo sabemos. Lo que talvez não se alcançar a ver tem facilmente is que no solo é o gano. Também lo riso su partido, Morena, quem há razão em casi todo é o país, inclinando a sila política mexicana se a la esquerda, AMLO e Y Morena lograram arrasar em várias entidades del país. Foto, Reuters. Um exemplo de é Luis Lo que passou em ao estado de México, um território que is governado atualmente por el Partido Revolucionário Institucional, PRI, mesmo que ha estado em ao poder de la entidade durante 73 anos de maneira ininterrumpida. Pois em estas eleições, é um que no se elegeu governador cambió de preferências drasticamente, desde hace várias horas é o Instituto Eleitoral de Estado de México, IEM, cerró el programa de resultados eleitorales preliminares PREP, confirmando-se assim que é o tsunami de Morena, com seus aliados del PTY, um encontro social, governará a maior parte de los ayuntamientos mexiquenses a partir del 1º de janeiro del próximo ano, que é perdió el PRI, ao Estado de México, en total, la coalición, juntos haremos historia, conformada por Morena, PT y PS. Obtuvo 2.490.000 votos que le permitieron levarse el triunfo en 48 demarcaciones, más 6 que ganó Morena de manera individual y una más donde triunfó el Partido del Trabajo para sumar un total de 55 de los 125 municipios de la entidad. Con estos resultados Morena gobernará 40 ayuntamientos, entre ellos Ecatepec, Toluca, Naucalpan, Atizapán de Zaragoza, Y Tlaulepantlán, el PT gobernará 9, entre ellos, Atlacomulco y Temoayac, mientras el PS tendrá 6 administraciones municipales como Chalco y Acomen, entre otros. Se eres muito observador, podrás dar-te conta que vários de esses ayuntamientos eram autênticos bastiões pristas de generaciones. E o Edomex preferiu as diputações de Morena? Um dato surpreendente foram os resultados de diputações ao Estado de México. Uma imagem vale mais que mil palavras, deixa te explico. É o território marcado com rogo intenso isdo onde ganó el PRI en las elecciones a diputados. Por sua parte é o território em azul isdo onde ganó el PAN, mientras que é o território que está em color rojo mate isdo onde Morena ganó para diputaciones. É o Edomex por lo menos vota por MIDI. Nadie tiene duda de que é o estado de México es la joia de la corona quando se trata de elecciones a presidente. Estamos hablando, talvez, no de la entidade da mais grande del país, pero si de la mais habitada, se dais que quem gane é o Estado de México tiene todo para ganhar la presidência, y así fue, sin embargo, é o voto no fue para quien todos pensaron. Segundo os resultados publicados por El INE, absolutamente em todos os municípios ganhou Andrés Manuel López Obrador, quem obtuvo 3.537.869 votos e ao Estado de México, José Antonio Meade, quem se esperava fuera el ganhou ao Edomex, obtuvo solo 1.263.938 votos, uma cifra que superou por pouco a la que obtuvo Ricardo Anaya com seu 1.248.
1983 votos, la victoria de AMLO em Tierra Mexiquense foi tal que hubo municípios em donde Mid Y Anaya Unidos lograban siquiera alcançar a Obrador, como é o caso de Coacoalco, em donde López Obrador obtuvo 104.096 votos, mientras PRI Y PAN juntos apenas sumaram 58.792 votos. La maioria del Estado de México votou por Andrés Manuel López Obrador em las elecciones. Foto, Reuters. Outras entidades donde se presentou a mesma situação foram Santa Maria Tultepec, Atlacomuco, Nicolás Romero, Teotihuacão de Arista, Cuautitlán Izcalli, Tultitlán, Ecatepec, Ixtaipaluca, Tlalnepantla de base Y, Nezahualcóyotl. Em todos esses municípios a MLO arrasou, quer siga para El PRI e o Estado de México, la cosa está um tanto complicada para El PRI, pois não é fácil saber que um estado que tu gobiernas, de ano votou por ti em unas eleições importantes como las presidenciales. Para muitos analistas políticos, lo que sigue será que é o partido replante desde sua organização hasta sua imagem. Sin embargo, estudiar será depois de perder lo mais importante, é o voto de sua gente poderia interessar-te. Crônica de la jornada eleitoral em Ojos de una funcionaria de Casilla. Estas foram as reações de los líderes del mundo sobre el triunfo de AMLO, quienes y de que partido serão los nuevos gobernadores del país.